O Centro de Saúde de La Clute registrou mais de 700 casos de infecções respiratórias em 2023. O Centro de Saúde de La Clute do município de Viqueque registrou entre janeiro e março deste ano 792 casos de infecções respiratórias. O chefe do Centro de Saúde de La Clute, Bendito Soares, disse que registrou por isso as doenças, bem como diarreia, pneumonia, entre outros. Realçou, no entanto, que enfrenta atualmente a falta de transportes, inclusive o mau estado de estradas que dificulta os transportes dos materiais para os centros e postos de saúde em La Clute do município de Viqueque. No entanto, os medicamentos neste centro de saúde estão suficientes para atender os pacientes. O Centro de Saúde de La Clute conta com 41 profissionais de saúde. Paulino Pinto, na reportagem. A Tuheta, informação factuais não atuais. Queta haluha, inscreva e ha canal RTTL, hanehan botão notificação. Fó comentário, não faz tutan, va media social, siraseluk.